com Papudim, direto de São Paulo, não é isso? É, não, direto lá de casa. É, a mesma direto coisa. de São Paulo. É. Participa lá no Domingão do Faustão, aqui para a Rádio Mar Azul. Fala aí, Papudim. Alô, você que é ouvinte da Rádio Mar Azul FM. Aqui quem está falando é Papudim. Amigo, não esquece, todo domingo, de meio-dia até 5 da tarde, tem um som das praias. Com quem? Essa porra linda. Essa menina quer só o pitel, só o big boiado. Luana Castro, então fica ligado, cabra velho, para tu ficar curtindo o som das praias na sua Mar Azul FM. Um cheiro do Papudim. Falou, gente. Falou, Edinho.